Vai? 2, já. 1, 2, 3. Gravando. Gravando. Claquete. Como é que faz? Claquete. Se você quer um bronzeado gostoso, não precisa tomar sol. Foi mais de longe. Cenoura e bronze. Lareira. É o momento ideal. E você pode até se deliciar. Fala assim, olha o bronco. E olha o bronze.